Simão aqui e pelo Hanan Data Hopi ativo. Nós começamos a ir com a Badulenta com a Anha aqui, de Anha 2021 para Anha 2023, IDF, dessa International Diabetes Federation, apone como logo para ter access to diabetes care. E Anha aqui, nanta enfocar mais arriba a parte de educação. So, para nós pegar nossa tamanho que ela nos pensa com nós por duna essa aqui uma essência e com nós por fazer também na Aruba nossa bingo ideia para duna less também na é muito na um tiki mansion como prática quando estou nos também teria para cada viaja lastimamente e idade de diabetes e depressão está baixando. Desde o caso aqui nós pensa ok nós temos programa hobby bonita de IDF que chama IDF Kids Program. Dus onde kun nang mes atraha turcos kaba dus e presentasi ture folders nang tambe ta e bedulen pa no solamente dune e mucho nang e les nang aki pa so manera mayoria di nosa no te mucho nante son kuta bai hasi compras no te e mucho nante son kuta kushina dus e bedulen ta pa den e siguiendo visa pa otro anya nos tackle tambe e mayor nang e tambe e yo fronan di school. Dus tu resa que nada de pipeline, resa que atrova, resa que nos promete anha, cupe o rato do nando less. Na é muito nang de base school, den é parte de educação. Dus é ta algo capa com nossa base com ele, final de semana aqui, nós lo evaluar também com tudo o grupo de PEOH, para o Kiko abai bom, Kiko abai menos bom, e com assim na enana nos por melhorar para outro anha. Já sabra. E Peohana lo tabay ta activo trobe junto ku Ibiza ku Aruba One Happy Lions Club DVG y tambe FDA mas ku claro nos lo tabay ta na Ibiza na San Nicolás e na nos tabay ta di 8 pages 12 minuta ki boca correcto di 8 pa 10 lo tabay ti un chequeo di suco y chequeo di presión. E depois de 10 horas para Jesus, também tem uma charla também, tocante, yeah, se você sabe que está borriesgo e com o borraia e diabetes. Então, nós temos invitado, agora mais que claro, o povo de Aruba, para, por favor, atender, a trove, é algo grátis, é algo que nós queremos encorajar, para assim, é urgente por bem, e também tem imenso, Roseia, dus é projeto que nós estamos bezig com ele, junto com Ibiza, de sábado número, então, se você não sabe, trempang bonosa tampoco cubotinel.